O caminhão foi apreendido na BR-153, em Morrinhos, na madrugada desta quinta-feira. Dentro do baú, peças de duas caminhonetes de luxo, roubadas em Uberlândia há 10 dias, avaliadas cada uma em R$ 260 mil. O motorista disse para os agentes da Polícia Rodoviária Federal que transportava sucata. Os policiais também já têm experiência nessa situação. Ao verem esse caminhão baú, a preocupação deles, vão ver o que tem ali dentro. Ao pedir a nota fiscal, já viu que tinha irregularidade nessa nota fiscal, principalmente porque ela também já dizia a mesma coisa dos anteriores, que estariam trazendo o quê? Sucatas. E nós sabemos que sucata aqui para Goiás é praticamente nada. Ao abrir o caminhão, constatou essas irregularidades. Em Goiânia, o trabalho de perícia da Polícia Científica certificou que as peças tinham mesmo origem ilícita. Mesmo com a descaracterização dos sinais identificadores que eles conhecem, que é vidros, que é etiquetas, que é plaquetas de identificação, a gente busca, dentre os componentes, através da experiência nossa, outros componentes que tenham sinais identificadores que permitam estabelecer que veículo pertenciam esses componentes veiculares. O motorista que transportava as peças, produto de roubo, tem 37 anos e foi preso em flagrante por receptação qualificada. Ele nos narrou o seguinte: certamente alguém passou meu número para a pessoa interessada e ela me contratou nos últimos 30 dias por 3 vezes. Na primeira eu desceria até São Paulo, aguardaria num local previamente combinado, onde retirariam o meu caminhão e me devolveriam ele horas depois carregado. Na segunda, da mesma forma, em Uberlândia, e na terceira, do mesmo modo, sem que eu estivesse no local em que houve o carregamento, por pessoas que eu não conheço, não conheço quem foi buscar o veículo. E, para tanto, eu receberia para São Paulo R$ 10 mil, para Uberlândia R$ 7 mil. Segundo a delegada, já está comprovado que as peças seriam comercializadas na Vila Canaã. A investigação continua para identificar os lojistas que fizeram a encomenda. Caminhonetes praticamente novas, anos 2021-2022, que de fato viraram sucata nas mãos dos bandidos. A Polícia Civil Goiana agora vai fazer contato com as seguradoras dos veículos para saber se elas têm interesse. Caso contrário, as peças serão destruídas com a autorização da Justiça. A apreensão chama a atenção pela ousadia dos criminosos. Há poucos dias, a Operação Desmantelo fechou 15 lojas na Canaã, suspeitas de vender peças de veículos roubados e furtados. Você vê o quanto que as polícias têm trabalhado para combater essa modalidade criminosa e não tem nenhuma semana desse trabalho feito aqui pela Polícia Civil, Polícia Militar, Polícia Tecnocientífica, ou seja, das forças policiais, e essa ousadia de insistir com uma coisa praticamente um dia após o outro. É preocupante.